Ora, bom dia, meus amigos. Sejam bem-vindos à vida de um caminista. Meu nome é Zé Bull. Olha lá, que olhando aqui, se queres parar. Bloquearam a passagem completamente. Ai, grande. Isto é uma lindeza. Bloquearam a passagem completamente. Nem me tinha percebido isso ontem à noite. Vamos lá, vai. Bom. Ora, bom dia. Vamos lá começar mais um dia, mais uma jornada. Ai, meu Deus. Dá umas costas. Dormi ali numa posição meio esquisita. Nossa Senhora. Bom, vamos aqui começar então. Vou buscar o cafezinho. São quase 4 da manhã, a gente vai arrancar às 4h30. Fazer 9 horas, a ver até onde é que a gente consegue chegar hoje, não é? Já houve uma alteração ao serviço, é de esperar. A alteração que a gente tem agora é para a gente seguir até Irum, trocar de reboque em Irum. Aliás, nem troco, é para dar o meu reboque a alguém em Irum e não tenho reboque para mim. Ou seja, o reboque que é para mim só está, é para eu ir carregar segunda-feira lá em Irum. Olha só a putaria, esta putaria de merda. Quer dizer, podia aí passar a Páscoa a casa, porque o serviço da maneira que eu tinha, o meu serviço estava perfeitamente para chegar a casa. Eu chegava a casa, não, eu chegava à Vilejo no sábado. Conseguia chegar à Vilejo no sábado e ainda dava para ir a casa, né? Mais ou menos. O que é que eles fizeram? Alteraram isto. Aqui é a entrada disto. Está a mulher anda perdida à procura da casa de banho. Mas acho que a entrada é por aqui mesmo. Alteraram isto, então tenho que. A entrada é por aqui. Então é isso, vou entregar o meu reboque ao meu colega e ir para o meu colega ir para as Astúrias, que ele mora lá, na zona da fábrica, e eu vou ficar em Irum à espera por segunda-feira para ir carregar um reboque lá. Está uma merda. Enfim, vamos a ver. Até já. Vamos lá despachar aqui. Ora bem, meus amigos, vamos aqui sair da autoestrada. Nossa Senhora, já estou cansado. Estou daqui a cidade 10 para entrar na Nacional 10. A gente já está com 3 horas e 40. Eu vou parar em Pairé, vou fazer a pausa em Pairé. Está 9 graus, são 8h30 da manhã. Está bom. Aqui na autoestrada hoje espanhou-se muito no voeiro, Mas agora, ó, céu mais ou menos limpo, um solzinho agradável. Ei, é isso. Eu estive a ler há bocado os vossos comentários em relação às lives e não é isso, eu vou ter que começar a fazer as lives quando der tempo. Começar a fazer outra vez as lives. Porque eu não. É assim, se estiver de noite eu não vou caminhar, aí é para lascar. Mas se estiver de dia ainda e o tempo estiver bom, eu tenho ido caminhar. Não tenho feito as lives porque às vezes calha na hora de sair o vídeo. Mas
depois de ver os vossos comentários há bocado, não, está feito. A gente, vou voltar a pôr as aves outra vez, quando tiver a fazer as caminhadas, quando parar o caminhão. Tá, porra. A pressa do caralho. A pressa dele, só para passar aqui a frente. Ai meu Deus, não é o fogrito, é o tanque, é o tanque. Olha ver isto. O carro teve que travar para não bater no carro. Pois, o caminhão polaco, um bote espanhol. Era de esperar uma coisa dessas. E até assim, vamos começar a fazer as lives então de volta. Contente também com os comentários daquele vídeo que eu fiz lá naquela trilha lá à beira do rio, que tinha aquelas quedas de água e tal. Aquilo não é bem quedas de água, nem sei como é que ele se chama, mas é bonito para caralho. Mas eu não acabei, como eu falei, eu não cheguei ao final da trilha, mas já estou a combinar de voltar lá. O meu filho quer lá voltar também, e vamos fazer a trilha toda até o fim. Por isso, se estiverem interessados, deixem aí nos comentários quem é que quer ver um vídeo da trilha toda até o final. Quem quiser ver, quem tiver interessado nisso, deixem nos comentários, que é para eu ter uma ideia se vale a pena estar a gravar, se não. Se vocês quiserem, eu gravo e postem, senão eu não gravo, né? só vou curtir mesmo. Por isso, é isso aí. E é isso aí. Vamos lá então, o meu filho quer lá voltar e a gente vai lá fazer a trilha de novo. Mas esta vez vamos até ao final. A gente não foi até ao final porque a minha mulher não ficou comigo lá das pedras. Realmente não é muito fácil não, para ser sincero, mas é interessante, eu gosto aqui da cima. Se for só caminhar por caminhar eu aborreço-me. Agora ali naquele caso, aquela trilha, subir pedra, descer pedra, passar ali aquelas coisas, e depois ter aquela queda de água ali ao lado, ah, mas eu sou capaz de estar o dia inteiro a fazer isso, aí eu gosto, e aí a caminhada vai ser longa. Esse tipo de coisas assim eu gosto. Agora se for só andar por andar, aí é aborrecido para caralho. Aí é muito aborrecido. Por isso é que eu, quando faço as minhas caminhadas, eu gosto de abrir live, porque assim vou entretido. Não vou pensar naquilo que estou a fazer e vou distrair na conversa, e aí passa mais fácil o tempo. Senão é muito aborrecido. Ah, aqui as obras já praticamente já acabaram, olha lá. Praticamente já acabaram aqui as obras, até que enfim. Ficou bom aqui, está largo, o petrão está bom, mais ou menos. É isso, vamos lá então, mais 20 km e a gente chega a Pairé. Vamos lá beber um cafezinho, tomar um pequeno almoço e depois seguir a viagem, ver onde é que a gente consegue chegar hoje. Não estou, quer dizer, a gente não sabe o que é que vai acontecer, pode ser que eles alterem outra vez, né? Já sabe como é que funciona, estão sempre a alterar as coisas. Mas ainda não me agrada muito a ideia desta alteração que eles fizeram. Quer dizer, eu vou entregar o meu reboque a um colega para ele ir para a zona das Astúrias, porque ele vive nas Astúrias. Ok, mas o reboque desse colega está num armazém lá dentro de Irum para carregar, que só vai ser carregado segunda-feira. Olha que merda. Estive lá, está parado este sábado de manhã até segunda-feira à espera para cagar. Isso não me agrada, essa ideia. Estou um bocado chateado com essa ideia. Isso não me está a agradar, não. Porque se eu continuasse com a minha carga, eu ainda ia pedir a ir a casa. Porque chegava no sábado, tipo meio-dia, uma da tarde, eu chegava lá, ainda dava tempo de pegar num carro e ir a casa. Agora vou ficar ali em um parado, desde sábado de manhã até segunda-feira de manhã,
chato para caralho. Isso já não me está a agradar muito, essa ideia. Mas enfim, vamos a ver o que é que isto vai dar. Faz parte do trabalho, desse tipo de merdas. Não tem o que fazer, meus amigos. Faz parte do serviço, não tem o que fazer. Isto é. É isso, é. É aqueles ossos duros do roer daqueles ossos duros do roer da profissão. Faz parte, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. É assim. Mas enfim. Mas aqui nada, já vou ligar para o escritor e tentar entender melhor isso. E saber se dá para fazer de outra maneira, porque não me está a agradar estar ali parado aquelas horas todas. Mas enfim, vamos embora então. 17 km, e a gente vai parar para fazer uma pausa e beber um cafezinho. Até já. Ora bem, meus amigos, cá estamos nós a chegar aqui a Pairé. Já estamos com 4 horas de condução, está bom. Se for preciso, a gente faz mais uma pausa lá para a frente, para acertar a meia hora de agora com a meia hora da outra, para andar mais uma hora. Ah. Poxa, o que se passa aí, pá? Então vamos lá aqui fazer uma pausa. Pô, estou com fome já. Estava até 9 horas já. Aqui há dias, aqui nesta rotunda, estava aqui um caminhão. Bem aqui agora, onde eu estou a passar aqui à frente, estava aqui um caminhão que tombou uma bobina. Olha as ideias, bem aqui neste sítio. O gajo tombou a bobina. Estava aqui um caminhão parado, era reboque, era uma confusão desgraçada. E a bobina de ferro no chão, nossa senhora. Olha as confusões que deu. Tiveram que chamar a grua. É, às vezes tem que ter cuidado, mano. Nas rotundas e com a carga e tudo mais, tem que ter um cuidado redobrado, porque ó, começou a vir o nevoeiro outra vez, estão a ver a ideia? Aí, o nevoeiro outra vez a apertar. O espelho, oh. Um fuerzinho, oh, andar daqui para o Dragão, não consigo ver se tem lá espaço lá do outro lado, vou ver se tem espaço lá do outro lado. Eu gosto de parar lá no outro lado, fica mais perto, já não tenho que estar a andar muito, mas tem muito espaço hoje, nossa. Esta hora tem espaço, né? O pessoal já arrancou tudo para ir trabalhar. Não sei o que é que aconteceu nos transportes mosca. Lá a mosca, o que é isto aqui? Como é que isto chama? É o mosca. Não sei o que é que aconteceu. Tinha vários amigos meus aí a trabalhar no mosca. Está aqui no canto, aqui um caminhão do mosca. Tinha vários amigos meus a trabalhar aí. E por nada, não entendi o que é que aconteceu. Mas foram uns quantos que saiu tudo lá. Uns quantos. Mas saíram... assim uns atrás dos outros, tipo num mês ou coisa assim, ou dois, vários colegas meus saíram lá do mosca. Não sei o que aconteceu, tenho que lhes perguntar o que aconteceu. Alguns deles eu sei para onde é que foram, outros não faço ideia, mas eles saíram do mosca. Alguma coisa aconteceu para ali, que os gajos chatearam-se lá. Não sei porquê nem nada disso, mas alguma coisa foi. Não é normal uma empresa sair assim, uma série de motoristas assim de rajada. Foram uns quantos, não foi um nem dois, foi mais. Eita, pô, ainda tem espaço ali. Não tem espaço ali, vou parar aqui ao lado deste. Ah, tenho aqui espaço. Oh, este gajo chegou agora, podia ter estacionado encostado ao outro. Ah, estão a ver? Podia ter estacionado ali encostado ao outro. Não, é no meio. Ah, tiozinho, você estacionou bem. Por acaso? Parabéns. Ia ter estacionado o caminhão dele um bocado mais encostado.
Davas pa... Não, olha como é que ele deixou. Opa, isto é pessoas egoístas, não têm aquele senso de, sei lá, pensar nos outros. Olha a Scania aí, Gilberto, está bem bonita essa Scania à frente, essas luzinhas todas. Quem sabe um dia eu consigo ter uma máquina assim toda bonita, cheia de luzinhas também. Eu acho que é o sonho de qualquer camionista um dia ter o seu próprio camião. Já tive esse sonho, entretanto já desisti, depois já pensei outra vez, depois já desisti. Vida, ninguém vai fazer o quê? Vida é assim mesmo. Bom, vamos lá tomar um pequeno almoço, beber um cafezinho. E está feito. Vamos embora, até já. Ora bem, meus amigos, cá estamos nós, chegamos ao final do dia. Acabou-nos o horário, acabamos com 8h40 para aí, 8h30. E é isso, vamos ficar por aqui, já estive a combinar com o companheiro. Vou me encontrar com ele amanhã para a gente trocar de reboque. E é isso. Eu também não vou ficar com o reboque desse colega, vou ficar sem reboque até segunda-feira, como o meu reboque está dentro de uma fábrica, que só vai abrir segunda-feira. E é esses os planos da empresa. Está feito. Quer dizer então que o meu fim de semana vai ser ali em Iru. Tenho que procurar a onda ainda. Não sei bem onde é que eu vou parar o fim de semana em Iru. Não sei bem para onde é que vou parar, mas algum sítio de encontrar lá onde possa parar, que tenha um banho, tenha casa de banho. E que tenha sítio para beber um cafezinho. Eu já estou a pensar aqui num sítiozinho à maneira, mas que eu ia até dar, se calhar para um gajo dar uma caminhada e tal. Tenho que ligar para um colega meu saber como é que é aquele parque, se tem lá banho. Porque sei que tem um supermercado do outro lado da estrada. Isso aí não era mal. Mas é isso. Fica assim, está feito o dia. E amanhã é outro dia. Amanhã é sábado, hoje é sexta-feira santa. Uma boa Páscoa a todos vocês. E amanhã é outro dia. Então vá, meus amigos. Não tem muito mais para mostrar hoje. Acabou o dia aqui. A gente já vai... Já fechei as cortinas, já preparei tudo. Está um calor do caraças, apesar do frio e da chuva que a gente apanhou. Hoje está calor. Então é isso. Aqui me despeço. A todos vocês uma feliz Páscoa, tudo bom, fiquem com Deus. Isto é a vida de um caminista. Meu nome é Dabu, fiquem com Deus, até amanhã. Fui.